Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Gente, começando mais um vídeo aqui no canal. Não repara a minha situação. Olha a situação desse cabelo. Seco, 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 seco. Ressecado que só. E hoje eu vim mostrar pra vocês uma receitinha caseira, que eu sei que vocês amam. E o ingrediente vai ser... cenoura, gente. Vai ser a cenoura. Então, gente, espero que vocês gostem desse vídeo. Não se esqueça de curtir pra me ajudar e de se inscrever no canal. Gente, eu tô só a derrota hoje, olha isso. Então, gente, espero muito que vocês gostem desse vídeo. Deixe seu gostei, tá bom? E vamos lá que eu vou ensinar pra vocês como é que eu faço essa receitinha. Eu nunca fiz, eu tô testando com vocês agora também. E espero que vocês gostem. Vamos lá? Gente, pra essa receita eu vou picar uma cenoura. Tá bom? Bem grande, ó. Você que é criança, não faça isso sozinho em casa. Pede pra mamãe, tá bom? Ó, fica a cenoura com a casca mesmo. Aí, gente, ó. A gente vai colocar aqui no liquidificador uma cenoura inteira e o creme de leite também, viu, gente? Eu não vou colocar tudo, eu vou colocar só um pouco, ó. Na metade, tá bom? Metade do creme de leite e a gente vai misturar, bater todo. Vou acrescentar um pouquinho de água. Então, gente, ó, acrescentar um pouquinho de água. Meio copo, não sei tudo. Mais um pouquinho de creme de leite. Ah, gente, vai ficar assim, tá? Essa consistência. Agora eu vou colocar o creme, tá bom? Vou colocar no recipiente aqui, colocar o creme. Gente, fica essa consistência, tá bom? Eu acho que eu fiz muito. Você tem que dar uma olhadinha do tamanho do seu cabelo, tá? Se ele for grande, aí acho que você pode usar uma cenoura inteira, ó. Uma cenoura inteira, que a minha cenoura era grande também. Mas eu acho que vai dar aqui. Qualquer coisa eu posso guardar também, tá bom? Na geladeira, que não tem nenhum problema. Tampo e guardo na geladeira, que não tem nenhum problema, tá bom? Agora eu vou lavar meu cabelo e já eu volto mostrando pra vocês como é que eu aplico. Então, meus amores, eu acabei de lavar meu cabelo. Agora eu vou aplicar pra vocês, tá? Vou tirar essa toalha aqui. A Radacinha tá bem ali me olhando. Ó, gente, meu cabelo tá super seco. Olha. Tá seco, seco, seco. Vou dividir aqui embaixo, orelha a orelha. Cima. Seco, seco. Ó, gente, eu acho que eu fiz muito. Mas pode guardar também na geladeira, tá bom? Que dá super certo também, tá? Ó, ficou bem consistente. Bem consistente mesmo.
Gente, eu já tô sentindo meu cabelo desmaiando. Nossa. Desmaiando muito, muito, muito. E é necessário, gente, luvar bem as pontas, tá bom? Pra que o resultado fique bom, porque geralmente cabelo cacheado, as pontas são as que precisam mais, né? Ser hidratadas. Então você luva bem as pontas. Desmaiando muito. Nossa, eu acho que vai ficar bom, hein? Eu acho que vai dar certo, né, Daça? Eu peguei até o pente pra desembaraçar, mas acho que nem vai precisar, ó, porque ele tá deslizando muito. Ó, já desembaraçou. Eu venho para o outro lado. Então, meus amores, o benefício da cenoura é ótimo. A cenoura, ela é rica em vitaminas e antioxidantes, gente. E ela ajuda a repor a água dos fios. É muito boa mesmo a cenoura no cabelo. Tá bom, gente? Vocês vão amar essa receita. Se o seu cabelo estiver muito seco, pode investir nessa receita caseira. Que vocês vão amar. Tá bom? Acabei de aplicar. Tem uns pedacinhos de cenoura, gente. É porque eu não deixei bater bem no liquidificador. Porque tava com pressa. Por causa da Radassa, tava germinando. Ela acordou, aí eu fiz rapidinho essa receitinha. Mas eu te aconselho a deixar bater bem, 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 bem. Pra ele ficar bem cremoso, tá bom? Aí ele vai ficar uma pastinha bem cremosa. E não vai ter esses pedacinhos de cenoura, tá? Mas eu acredito que aqui vai dar certo, tá bom? Aí o que que eu faço? Vou fazer um coque aqui, um coque baixo, tá bom? E eu vou colocar uma sacolinha. Aí eu vou deixar agir, gente, por 30 minutos, tá? Então, depois eu já venho com o resultado pra vocês, tá bom? O vídeo de hoje, espero muito que vocês tenham gostado dessa hidratação power, muito top, eu amei e vou fazer muitas e muitas e muitas vezes, porque o meu cabelo, ó, super adorou, olha o brilho que dá, gente, eu amei. Então foi esse, meus amores, espero muito que vocês tenham gostado, não deixe de curtir, gente, pra me ajudar, me segue também lá nas redes sociais, que é o meu Instagram, eunath, tá bom, porque eu tô sempre por lá. E não se esqueçam de se inscrever também no canal. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!